Diana! Não, não, não! Oh! Isso não é pra você! Tem outro jogo pra você! Olá! Meu bebê! Diana? Eu tenho uma surpresa pra você. Diana! É pra mim? Sim. Diana! Papai! Sim? Diana, o que houve? Eu tô bonita? Não tá linda, não. Ok, vamos brincar. Vem! Tchau, tchau!